fica muito mais fácil em relação à equipe, em relação à família. Eu tô bem tranquilo, tô bem treinado. E o que vier pra mim vai ser lucro. Não tenho medo de nada, não. Olha, eu não digo que não, porque luta é luta, não tem ninguém melhor que ninguém, tô lá pra dar o meu melhor, entendeu? Ela também, como assim, ela também tá lá pra dar o melhor dela. Mas assim, eu já aviso, tô fazendo o meu, tô treinando, entendeu? Tenho profissionais bem qualificados do meu lado, tenho meus parceiros de treino aí, e vou lá pra trocar porrada, vença a melhor. E o cinturão, vamos ver de quem vai ser. Espero que seja meu, da casa, né? Não, não procuro saber, eu gosto na hora mesmo, não me preocupo com nenhum tipo de adversário, a que vier pra mim vai ser bem-vindo, eu não gosto de luta fácil, gosto de luta dura, e eu treino pra isso, não treino pra pegar vaquinha, pra pegar escadinha com ninguém não. Não procurei saber, não sei quem que é, só sei o nome, nunca vi a menina também não, não procuro saber também não. Não vai me prejudicar em nada, a minha fisioterapeuta aí, ela me garantiu, eu me garanto, eu tô 100%, tô curada, e isso aí não vai atrapalhar em nada, muito pelo contrário. Se ela tá pensando que a lesão vai mudar alguma coisa, negativo, o pé tá 100%, pra pregar na cara. Elaine, não sei o nome dela, Elaine eu acho. Olha, eu tô bem preparada, tô bem treinada, só venho treinando com cara duro. Meu professor, Moresh Apache, é o melhor professor daí da região, não só de BH, como de Minas Gerais. E se prepara, viu, porque não vai ser fácil pro seu lado, não. Não garanto nocaute, não, mas eu tô querendo.